Muito bom dia, 10 horas e 5 minutos. Bom dia a você que nos acompanha aqui na programação da Jovem Pan. Começando mais uma edição do Morning Show, com muita informação, prestação de serviço, entretenimento, nesta que é a bancada mais competente do jornalismo brasileiro e humilde, né, Paulinha? Ah, muito, demais, sempre. Um abraço aqui logo de cara ao Edgar Piccoli, que parece que teve um piriri depois que, de ter recebido uma ligação do Michel Temer, o convidando para assumir o Ministério da Justiça. Seria um problemaço, hein, Augusto? Bom nome. Graças a Deus ele não vem. Careca de saber, saiba o que credencia Alexandre de Moraes a ocupar uma cadeira no Supremo Tribunal Federal e quais são as polêmicas e os deslizes que envolvem o seu nome. Após a indicação de Michel Temer, a procura agora é por um novo chefe para o Ministério da Justiça, hoje engolfado pela crise penitenciária. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, esqueça as séries americanas que têm o caos como pano de fundo. Os capixabas estão enfrentando, na vida real, uma onda de crimes de toda sorte, de mortes a saques ao comércio. A gente vai te mostrar como se chegou a essa situação que daria um filme dos mais violentos. Ele voltou! Conheço o apresentador que decretou a morte de todos os maconheiros do Brasil, mas em seguida teve um infarto. Depois de um mês afastado da televisão, Siqueira Júnior ressurge ao vivo e em cores das profundezas de um caixão, meus amigos. Esses são alguns dos destaques deste Morning Show, que tá só começando. Muito bom dia, Paulinha. Bom dia. Bom dia, Augusto Nunes. Bom dia, Com. Ellen. Buenas. E Vinícius Moura. Bom dia, Com. Completando o nosso time. A gente já tem uma hashtag, Paulinha? Temos uma hashtag maravilhosa, uma hashtag em clima de homenagem. E a homenagem hoje... A quem? É para todos os carecas do Brasil e do mundo. Vamos de Alexandre de Moraes a Kojak... Passando por Leandro Karnal, Zidane, Homer Simpson. Eu não sei se eu ponho o Ike Batista aqui nesse grupo. Aquela dúvida da peruca. Mas de qualquer forma... Eu tô nessa turma recentemente, viu? Depois que eu tive que raspar o cabelo, fiquei um pouco careca, né? É, aí tem os carecas que raspam e os carecas que são, que né, são Vini? O cara quer chamar atenção pra ele. Raspou sempre. O cabelo, não é careca. É, careca é quem bem. Não tem cabelo, querido. Então a hashtag é a seguinte. Tô careca... De saber que, só o quezão maiúsculo, tá? Já tá aqui no Twitter, você pode participar completando a frase. Hashtag tô careca de saber que. Participe se formos pros assuntos mais comentados do Brasil. Tem camiseta do Morning Show pra vocês. Canta, Vini, por favor. Será que é dos carecas que elas gostam mais? Paulinha e Ellen, vocês curtem um aeroporto de mosquito ou não? Ah, eu prefiro grisalho, já falei. Eu gosto até de bigode, mas carecas... Bom, na interação com os ouvintes pelo WhatsApp 011-931-17009, queremos saber da mulherada, né? Dos carecas que vocês gostam mais, será? Os carecas também podem e devem se manifestar. E mais, a gente quer que os ouvintes nos deem dicas para evitar ou combater a calvície. Pode ser uma dica caseira. Mandem mensagens de vídeo ou de áudio. Ao longo do programa de hoje, a gente leva ao ar uma seleção dessas mensagens. E vocês também podem, claro que, curtir a nossa página no Facebook, por favor, brasileiros. facebook.com/jpmorningshow. Todo o conteúdo do Morning fracionado para você dividir nas redes sociais e também deixar o seu comentário. Ontem eu fiz uma maratona de respostas a mensagens. Desde coisas fofas a algumas coisas agressivas. Tudo bem, você pode mandar o que quiser pra gente pelo Facebook. E também assinar o nosso canal no YouTube. youtube.com/morningshowjp. Se você perdeu algum programa, quer rever, tem todos, inclusive, na íntegra, quer dizer, todo Morning Show, sem comercial pra você curtir, tá tudo lá no youtube.com/morningshowjp, se inscreve no canal. Isso aí, te convido a passar a próxima hora e meia colado aqui na programação da Pan. Um grande abraço, Edgar Piccoli, volta logo.
Bom, é claro que a gente tem que começar o Morning de hoje falando de um careca, né? Pra gente ficar no tema. Alexandre de Moraes, o atual ministro da Justiça, foi indicado pelo presidente Michel Temer para assumir uma cadeira no Supremo Tribunal Federal. Nossa colega Vera Magalhães trouxe esse furo ontem aqui pra gente e desde então o mundo político só fala nisso. Augusto Nunes, existe algum fato cabeludo, com perdão do trocadilho, da biografia de Alexandre de Moraes que sugira que essa indicação é um problema? Eu acho que por esse ângulo, não. Não há nada que comprometa aí o novo ministro, porque o Senado certamente aprovará o nome. Nada que o comprometa no quesito ilibada reputação. Não conheço nenhum fato que impeça a sua educação, que deveria impedir sua indicação por esse ângulo. Por esse. E por algum outro? Eu acho o seguinte, que antes você tinha dois critérios. Aliás, oficialmente você tem dois critérios para preencher para indicar um ministro, o ilibada reputação e notório sabor. Saber jurídico. Saber jurídico, isso ele tem. Ele é autor de vários livros de direito constitucional que são considerados bons por alguns, ruins por outros, mas ele é, de fato, um constitucionalista, ele entende do assunto. O problema é que passou a vigorar no Brasil informalmente um terceiro quesito, que é absoluta fidelidade ao governo. Isso é que torna complicada a indicação. Se você quiser, eu posso falar agora ou já... Vamos bater bola aqui. Pode falar. Não, porque em relação a isso, só vale lembrar o seguinte, ele vai herdar alguns processos que estavam com Teori Zavascki. E ser fiel ao governo vai ser importante para o novo ministro, né? Porque os processos têm muito a ver com a reforma de Temer. Aproveito e completo o negócio. Ai do ministro que ousar tentar conter a Lava Jato. Ninguém vai conseguir. O que eu acho que se deve... Ah, não, em relação a isso eu também acho que... É que nada. Os processos que ele herdar, que tem algo do Teori, que tem alguma coisa a ver com a Lava Jato, não há o que fazer. A Lava Jato hoje é conduzida pelo povo por pressão popular. Ela é suprapartidária e ninguém vai escapar. Por aí, não vejo nenhum problema. O problema é que a indicação deixa clara que você politiza cada vez mais a atuação do Supremo e isso, como bem disse a ela, se reflete em vários planos. O Supremo ele tem tomado decisões por critérios políticos. Dois exemplos recentes. O primeiro foi o fatiamento do impeachment, comandado pelo Lewandowski e em parceria com o Renan. O segundo foi, também envolvendo o Renan, essa decisão maluca de afastar alguém sem afastar. Ele continuou no cargo, foi afastado da linha sucessória presidencial, mas continuou no cargo. Esse tipo de decisão Ele leva ao processo que resultou na indicação do Alexandre de Moraes. Conversa aqui, conversa ali, conversa com ministros, o presidente chama presidente do Supremo, você consulta bancadas, joga balões de ensaio, isso é um absurdo. Há 20 anos, o Alexandre de Moraes seria uma nota desse tamanho, aqui na primeira página dos jornais. Hoje ele é manchete. Hoje é manchete. Nomearam um ministro Supremo. O que significa? O Supremo está interferindo demais na nossa vida e muito pouco na Lava Jato, como veremos daqui a pouco com os números que eu queria apresentar. Augusto, o Alexandre de Moraes estava à frente aí do Ministério da Justiça e acabou sendo muito criticado durante a condução aí da crise no sistema carcerário. Você acha que esse motivo faz com que Alexandre de Moraes já chegue um pouco enfraquecido ao Supremo Tribunal Federal ou não? Esse motivo, esse fato reforçou a imagem de trapalhão que ele tem merecidamente, né? Que se você é trapalhão como ministro da Justiça, você continuará trapalhão como ministro do Supremo.
Agora, eu acho o seguinte, com que situação eles vão ter que lidar? Todos os ministros, incluindo o nosso Alexandre de Moraes. Em Curitiba, o Ministério Público Federal e a Polícia Federal já fizeram 79 prisões preventivas, 103 prisões temporárias e 6 prisões em flagrante. O STF fez, isso envolvendo a Lava Jato, 4 prisões preventivas. Em Curitiba, já ocorreram 125 condenações. No STF, nenhuma. É com isso que se vai lidar, e aí o Alexandre de Moraes não tem muito a fazer, não. Helen, quais nomes neste momento aparecem como os mais cotados para substituir o Alexandre de Moraes no Ministério da Justiça? Antes de eu responder, deixa eu só fazer um parênteses em relação à questão política do novo ministro. Entre os processos que ele vai herdar, por exemplo, está a questão da terceirização da função fim. Ele vai herdar, por exemplo, a questão da lei das telecomunicações, que consta dar um presentinho de mais de 100 bilhões de reais às operadoras de telefonia fixa, que é um patrimônio da União, que ele vai ter que, pode ou não, aí passar para o plenário para poder dar para essas operadoras. Ou seja, são pautas muito caras ao governo de Michel Temer, que estavam com Teori Zavascki e passarão para o novo ministro. Aliás, então, fixei na Lava Jato, mas tudo isso é super importante. Então, quando a gente fala de partidarização do Supremo, a gente está falando muito mais do que Lava Jato, a gente está falando de pautas que são políticas e que cairão na mão do novo ministro. E isso é importante a gente lembrar. Agora, falando sobre novos nomes. Antônio Anastasia, que estava sendo cotado, já disse: não quero essa bomba no meu colo. Então, tem aí. Assim como Edgar Piccoli. Edgar Piccoli deu até piriri. Ficou feio o negócio. Ellen Grace também não quer o negócio. Não quer, perdão. Ellen Grace está sendo cotada, não deu resposta ainda. Nelson Jobim é um dos cotados também. Vera Magalhães ontem falou aqui, quando deu o furo em primeira mão no Morning Show, falando da indicação de Alexandre de Moraes, diz que um dos nomes possíveis para assumir a pasta do Ministério da Justiça é a Flávia Piovesan, que já é secretária no Ministério, que é muito próxima a Alexandre de Moraes, que seria um nome bom porque é uma linha aí que seguiria bem e blindaria um pouco Michel Temer de receber mais críticas pelas indicações. Agora, particularmente, eu acho que se Michel Temer for uma pessoa coerente, seguir a linha de indicações que ele vem fazendo para os seus ministérios, que já tem Eliseu Padilha, que já tem ali Moreira Franco, eu acho que ele traria de volta ao Ministério da Justiça alguém que já foi ministro da Justiça, que é a Renan Calheiros. Eu acho que seria, assim, a indicação mais coerente. Amor de Deus. Seguindo a linha das indicações de Michel Temer. Tem ironia. Né? Bom, obrigada por alertar, né? Porque às vezes as pessoas não entendem. Augusto, quem que você indicaria? Olha, eu indicaria, por exemplo, Miguel Reale Júnior, coisa que ele jamais fará. O Michel Temer. Aliás, o Miguel Reale Júnior criticou a indicação do Alexandre de Moraes. Esse seria um bom ministro num Brasil normal. Como não vivemos uma situação normal, não será. Bom, vamos girar o assunto, falar da crise de segurança sem precedentes pela qual passam os capixabas, em especial os moradores de Vitória e da Grande Vitória. Ontem, claro, claro, vamos lá, Augusto. Ontem eu ouvi de uma pessoa que tem muita familiaridade com o Supremo, a seguinte frase: chegou o Supremo, o primeiro skinhead. Esse é o estilão do... Eu posso confessar uma coisa? Vou confessar uma coisa de bastidores, né? O apelido de Alexandre de Moraes é entre o reportariado. É Kojak, né? Ele sempre foi conhecido como Kojak. Por que será? Ele será, na imaginação do Michel Temer, ele será o contraponto governista deste governo agora, do que representou o Lewandowski no mensal. Aliás, uma polêmica levantada em torno de Alexandre de Moraes, um parênteses importante aqui, que é uma bobagem, mas que é de uma idiotice, mas que é assim de uma burrice, que é a questão de que ele foi acusado, enquanto professor no São Francisco, de ter incitado a tortura em sala de aula
quando ele levantou uma hipótese, uma discussão, que era uma pergunta em sala de aula, se diante de uma situação, ele levantou, criou uma situação hipotética, que sabia-se que tem uma bomba numa praça por onde iria passar o Papa e havia ali uma multidão. Consegue-se prender um dos membros do grupo terrorista que colocou aquela bomba ali. Se naquela hipótese poderia-se torturar aquele membro do grupo terrorista para obter mais informações para desarticular aquela bomba e salvar a multidão. Ele cria essa situação hipotética no debate na sala de aula. E aí ele foi acusado de incitar a tortura pelos alunos, para dizer se, bom, se ali caberia ou não. Gente, qualquer aluno de uma faculdade de direito sabe que esse é um debate que é colocado dentro de faculdade de direito. Isso é uma coisa. É clássico. E aí ele foi acusado de incitar a tortura e defender a tortura por isso. Olha, mas é só um boboca para fazer uma coisa dessa. Parte, né? Da esquerda em geral e dos petistas em particular tá jogando muito baixo na tentativa de desqualificar o nome de qualificá-lo em outras coisas. Por exemplo, o fato de ele defender na tese dele, aí sim, a tese ele abre aspas, dizendo que alguém que ocupa cargo de confiança no Executivo não deve ser indicado ao Supremo. Aí pode ser uma incoerência ele aceitar. É. Aí você pode até acusá-lo aí. Agora, disso é uma bobagem sem tamanho. Bom, vamos lá, vamos girar o assunto. Agora sim a gente gira o assunto, falando da crise de segurança lá em Vitória, principalmente. Ontem, homens do Exército começaram a atuar nas ruas da capital do estado, do Espírito Santo, e foram aplaudidos pela população. Temos até um vídeo aí, né, Bruno? Vamos lá. É um vídeo ali do caminhão do Exército, um caminhão chegando ali às ruas da cidade e alguns populares que estão ali nos prédios comemorando a chegada do Exército. Helen, atualiza pra gente os dados sobre essa onda de violência que resultou em mortes, saques, fechamento de escolas, transporte público parado. Quais são os números por hora e por que a situação, na tua opinião, chegou a esse ponto lá no Espírito Santo? Olha, o que a gente tem até esse momento, Ricardo Arcon, no Espírito Santo, é uma greve branca da polícia, né? A polícia fez uma paralisação não oficializada no estado. O motivo que... Algo que a gente viu em proporção bem menor no Rio Grande do Sul, algo que a gente viu em vários estados que estavam enfrentando crises financeiras, estados que vinham enfrentando crises de outras maneiras, e que aí os servidores, enfim, os funcionários públicos acabaram fazendo uma espécie de paralisação dos seus serviços. Acontece que, talvez por ser menor e tudo mais, o impacto disso no Espírito Santo é algo que super dimensionou. A gente começa a ver essa manhã os ônibus voltam a circular em Vitória. Ou seja, tinha parado o ônibus de circular, tinha parado realmente a vida em Vitória. Agora, pela manhã, às 9 da manhã, começou a circular gradativamente os ônibus na capital. Você tem, por exemplo, vários policiais que estavam sendo impedidos de sair dos batalhões por causa de protestos de familiares que estavam impedindo reajuste para as categorias. São policiais que estão com salários muito defasados, são policiais que, como acho que em todo o país, né, vivendo em condições muito terríveis, acabaram fazendo ali uma paralisação branca. Os familiares ajudaram nessa paralisação e aí acabou se tornando essa onda de insegurança na cidade. Os PMs estão reivindicando um aumento de salário, um pagamento de benefício adicional, criticam más condições de trabalho. E aí, como o policial não pode fazer greve, as famílias vão para frente dos batalhões e impedem eles de sair. E aí virou esse quebra-quebra, onda de saque, tudo isso que a gente está vendo no Espírito Santo. A gente tem pelo menos assim, 68 mortes é o número oficial até aqui. Mas com certeza já tem muito mais do que isso. O que a gente está dando de 68 mortes, o estado registrando 68 mortes, nesse início de rebelião,
entre 4 em todo mês de janeiro. Então é uma coisa, 68 num final de semana, quando todo mês de janeiro o estado registrou 4 mortes violentas. Augusto, não, na abertura aqui do Morning, eu falei sobre séries americanas, esqueça isso, aqui é a vida real, no Espírito Santo, olha o que está acontecendo com saques e tal. Esse é um cenário distópico. Os vídeos que circularam na internet, né? Comércio fechado. Há uma ironia nessa história que é a seguinte: o governo capixaba foi um dos raríssimos governos estaduais que fizeram ajuste fiscal com seriedade. O governo fez isso direitinho. Isso acabou se refletindo em salários, mas eles fizeram as contas ali, olha, não temos dinheiro, vamos aqui dar um jeito. Esse estado não foi ajudado pelo governo federal. Desse estado não cuidou, por exemplo, o Supremo, que socorreu rapidíssimamente o Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro, é. Que tinha feito ao contrário. Quer dizer, onde houve a roubalheira violenta e ninguém fez nada ali no governo, quer dizer, aí houve socorro. No caso do Espírito Santo, eles fizeram direitinho o dever de casa e por isso não foram ajudados pelo governo. Essas incoerências... Agora, é isso aí, é uma série pronta, né? E não vão acreditar, né? Então, vão achar que o roteirista exagerou. A gente teve pelo menos 2 ônibus incendiados, arrastões, assaltos a lojas. As lojas acabaram tendo que fechar por causa desses assaltos, né? Quebra-quebra. Mas isso, assim, são todos os números oficiais, porque a gente sabe que tem muito mais. E quando você vai recebendo pela internet vídeos, vão viralizando. Aqui no Twitter, muitos dos nossos ouvintes, ontem e hoje, estão fazendo relatos dessas agressões. Eu agradeço, inclusive, os ouvintes que estão ajudando a atualizar essas informações, porque eles estão fazendo aqui com a nossa hashtag os relatos do que está acontecendo lá no Espírito Santo, e a situação é realmente desesperadora. O que eles vêm falando aqui é uma sensação de insegurança muito desesperadora do que vai se passando no Espírito Santo. Parece uma cidade aberta, né? Como se diz aí na guerra. A cidade que não tem governo, não tem proteção, não tem nada. Terra de ninguém. Há tanto assim que desta vez agiram seriamente. Mandaram o exército e não... o exército fantasma, criado pelo Tarso Genro, que é essa Força Nacional de Segurança. Bom, falado, a gente fecha esse bloco político com um vídeo que está repercutindo muito na internet e cujo protagonista é, obviamente, um careca, para a gente continuar no tema. Ike Batista. É a biografia do empresário contada ao ritmo da música Faroeste Caboclo, clássico da banda Legião Urbana. O vídeo é do canal Bas de A a Z. Vamos acompanhar um trecho. Solta aí, Bruno, por favor. Tinha medo esse tal Ike Batista, era o que todos diziam quando ele apareceu. É brasileiro, nascido em Valadares, mas em vez de ir pro States foi pra solo europeu. A sua mãe era alemã e foi exemplo de autoestima e disciplina, disse em um livro seu. E o seu pai era um famoso presidente da Vale do Rio Doce, liderança ele aprendeu. Com seus 18 ele vendia seguros, ralando de porta em porta sempre a negociar. Sua família retornou para o Brasil, mas o Ike lá ficou pra engenharia estudar. Ele queria, na verdade, trabalhar. Pra faculdade não voltou mais não. Pegou dinheiro emprestado pra tentar novo projeto com uma grande ambição. Foi pra Amazônia pra comprar e vender ouro. 21 anos de idade ele já enriqueceu. Acompanhe lá o vídeo, como eu disse, está no canal Bas de Aze. É a biografia do empresário contada ao ritmo da música Faroeste Caboclo. Morning Show, 10 horas e 28 minutos, não saia daí. Seguindo aqui com o Morning Show, Paulinho, estamos nos TTs, entre os assuntos mais comentados deste Brasilzão. Estamos com a hashtag Tocareca de Saber Que... E aí tem um monte de gente completando a frase. Por exemplo, Bruno Monteiro diz: tô careca de saber que o Edgar Piccoli é o rei do Morning Show, tanto que não saiu do trono hoje, Edgar. Essa é pra você, querido. Tem também a Patrícia Ribeiro dizendo: tô careca de saber que o melhor do Brasil é o brasileiro e tá pra nascer o povo que faça paródias melhores do que as nossas. Temos Mark Tawil também na tag hoje. Olha. Hashtag tô careca de saber que nossos políticos não têm jeito.
mas vocês insistem em eleger. Pode participar por aí, hoje tem camiseta valendo no Twitter, hashtag Tocareca de Saber Que. Lembrando que estamos esperando a sua mensagem maravilhosa no Whats. Quem sabe você não mande um vídeo da sua careca. A gente quer saber se é do careca que elas gostam mais. Será que é? O pessoal gosta de uma carequinha? E você, é careca? Tem uma dica pra gente? Manda aí uma dica, faz um vídeo engraçado. É 11 93 17009, o nosso WhatsApp. Estamos esperando, eu quero vídeos, eu quero um beijo numa careca, eu quero alguma coisa inovadora pra gente exibir aqui no Morning Show. Quero gente tirando peruca, sei lá, quero esse tipo de coisa. Opa, poderíamos chamar algum colega aqui que usa uma peruca, mas não confessa. Quem será, hein? Acionando o departamento suspense, de esportes. Suspense. Vini, por que todo maconheiro que se preza deve temer o apresentador Siqueira Júnior? E apresente esse sujeito para quem não conhece. Siqueira Júnior, né, que é um apresentador lá de Alagoas, do Plantão de Alagoas, uma afiliada do SBT, e que virou manchete nacional no ano passado depois de rogar uma praga nos maconheiros. Você que fuma maconha, você vai morrer antes do Natal. Meu Deus. Você que fuma maconha vai morrer antes do Natal. Você mesmo, é. Não se benza, não. Não bata na mesa, não. É você mesmo que eu tô falando. Você, maconheiro, vai morrer daqui pro Natal. Vai ver Papai Noel. Vai ver a árvore de Natal. Bom, Vini, que bom que você está aqui para contar essa notícia para a gente. Você fica imaginando, cara... Foi feita, cara, quando a profecia? Foi feito mais ou menos em novembro. Foi. Acho que em novembro a gente até mostrou aqui no então Morning. Já teve, né? Já acabou, então. Só que aí, Augusto... A raça acabou. Preste atenção. Preste atenção. Depois do Natal até, ele também falou, ó, você que escapou do Natal, você fica logo mais vai morrer, né? Você vai morrer também. Só que aí, por ironia do destino, quem sofre um princípio de infarto? O próprio Siqueira Júnior. E vai parar no hospital. E por quê? Por causa do cigarro. Quer dizer, ele fuma cigarro, né? Tem este vício, e sofreu um princípio de infarto. Ficou um mês afastado do programa dele, e ontem ele retornou ao ar de maneira triunfal. Ele retornou? Vamos ver, a gente tá... Vai ver as imagens? O que é isso? Uma vela? Uma macumba! Meu Deus! Um caixão? Você tá brincando? Quem nos acompanha pelo streaming tá vendo aí a cena, caixão. O programa dele. Tem um caixão ali no estúdio. Não, não foi cigarro, não, que ele fumou. Né? Meu Deus! Gente, meu Deus, tá abrindo a tampa. É Walking Dead isso aí. E ele sai do caixão ao vivo ali. Olha, belíssimo! Olha, parece o Conde Drácula. Se espreguiçando, olha lá. Mas, gente, tá no ar esse programa? Tá no ar. E é sensacional. Que horror. Achou que eu tinha morrido, não foi? Estamos de volta. Gente do céu. Ou seja... Agora ele sai do caixão. Legal é a produção, né? É, muito bom. E aí, Vini, o que aconteceu ontem? Vamos só ouvir mais um trechinho que ele fala agora, quer ver? Ó? Comemorando o retorno. E aí, maconheiro, tá feliz? Não é possível. Ele tá no YouTube agora aqui, conversando com a gente. Vibrou? Achou que ia brincar o carnaval sem mim? Estamos de volta. E agora é o seguinte, agora ele vai jogar a praga pro carnaval, né? Mas o Siqueira até depois, durante o programa, ele falou que isso ajudou realmente ele largar o cigarro, né? Esse princípio de infarto dele, que ele largou o cigarro agora, não tá mais fumando. E vai continuar jogando, com certeza, a praga nos maconheiros. Mas eu queria destacar que é o seguinte, se você for no YouTube... digitar lá Siqueira Júnior, você vai encontrar vários e vários vídeos engraçados desse apresentador lá do Plantão de Alagoas. Que eu faço um apelo aqui agora para Silvio Santos, que está nos ouvindo.
diretamente das suas férias na Flórida. Não, dá ideia, porque o Silvio Santos gosta dessas bizarrices. Contrate, quer dizer, já é contratado do SBT, porque é uma afiliada, mas traga o Siqueira Júnior para a rede nacional. Este cara em rede nacional, ele vai dar muita audiência. O SBT, que tem um problema aí no horário da tarde, né, não consegue competir lá com o Balanço Geral, coloque esse cara no horário da tarde, que eu tenho certeza que vai dar certo. Ele é muito bom. E as TVs afiliadas aí por aí pelo país, tem muita gente bacana assim, ele faz muito bem o programa. Ô Vini, diante de tudo isso que a gente viu e ouviu aí, eu queria dizer que eu tô muito feliz de constatar que você e o Siqueira gozam de plena saúde. Agora, 10 horas e 38 minutos. Seguindo aqui com o Morning Show, meus amigos, a cantora Katy Perry vai se apresentar na edição deste ano do Grammy, que será realizada no próximo domingo. O curioso, né, Paulinha, é que ela nunca faturou um Grammy. Né? É a piada constante em cima dos fãs da Katy Perry e dela mesma, 11 vezes indicada, mas nunca levou um Grammy. E nem vai levar dessa vez, porque não tem indicação. Aliás, a Katy Perry tava assim, meio quietinha em relação a lançamentos, mas parece que nessa sexta ela vai lançar uma música nova. Pelo menos essa é a expectativa dos fãs, e é o que diz a Billboard. A música vai se chamar Chain to the Rhythm e vai ser com Skip Marley. Ela publicou, quem tá assistindo aí na internet, a foto que o Grammy publicou da Katy Perry pra falar do show é como ela tá hoje. Ela que estava morena, agora tá loira platinada. Bonita, hein? O look todo a rosa, tá super bonita. Muito provavelmente na vibe desse novo trabalho. Você pegaria o Vini? Claro que sim, ela é maravilhosa. Sim. Eu também pegaria porque ela já beijou uma garota. Piada interna pra quem conhece as letras de Katy Perry. Bom, e aí ela vai se apresentar, muito provavelmente com essa música nova. Então na sexta a gente vai ter o lançamento da música e no domingo a apresentação da Katy Perry. Lembrando que a gente ainda tem aquela especulação de Beyoncé grávida, também para se apresentar no Grammy. Além de outros artistas como Adele, John Legend, The Weeknd, Daft Punk, Chance the Rapper, entre outros. A grande festa da música. Mas é normal, viu? O Grammy muitas vezes esnoba vários artistas pop. A Selena Gomez, por exemplo, que emplacou vários hits o ano passado, entre os mais tocados, teve finalmente um álbum elogiado pela crítica, não recebeu também nenhuma indicação. Então isso é bastante comum e não faz da Katy Perry uma artista menor, porque ela é maravilhosa, sabe? Ela tem um recorde que é igual ao do Michael Jackson, para vocês terem uma ideia. Em 2011, com um álbum, ela emplacou 5 singles em número 1 da Billboard. Ela já se apresentou no halftime do Super Bowl, assim como diversos grandes artistas. Ela foi a primeira mulher a bater 1 bilhão de visualizações para um videoclipe no YouTube, com Dark Horse. Então ela é uma grande artista, sabe performar, né, fazer um grande show. Eu tô louca pra saber qual que vai ser aí a vibração dessa música. Porque Chain to the Rhythm, com o Skip Marley, que é um cara de reggae, o que será que vem por aí? É. Então, aguardaremos, maravilhosa Katy Perry. Estaremos conferindo. Espero que você ganhe um Grammy em breve, querida. Mas vai ser só 2018, se der, né? Vamos falado, torcer. Paulinha. Vamos continuar aqui nos destaques internacionais, mas agora na área política, da política internacional. A batalha jurídica nos Estados Unidos a respeito do veto presidencial à entrada no país de cidadãos de 7 países de maioria muçulmana prossegue nesta terça-feira. Ellen, o presidente americano Donald Trump decidiu transformar o poder judiciário em seu mais novo inimigo público. Eu quero perguntar tanto para você quanto para o Augusto o seguinte: quais os perigos desse jogo de forças? Eu acho que primeiro, só para a gente contextualizar o que está acontecendo, né? O Donald Trump fez aquele anúncio que você mencionou aí, que membros de 7 países, na sua maioria de origem muçulmana, não poderiam mais regressar aos Estados Unidos, ou poderiam, mas com uma série de restrições. Aí, tanto o estado de Washington quanto de Minnesota denunciaram isso como uma ordem inconstitucional. E um juiz de Seattle paralisou a aplicação desse veto. Começou uma guerra judiciária e o Donald Trump foi mais uma vez pro Twitter. E mais uma vez no Twitter, ele disse que não podia acreditar que o Poder Judiciário estava colocando o país em perigo e que se qualquer coisa acontecesse nesse período no país, praticada por algum cidadão destes países, a culpa era do Poder Judiciário norte-americano. Ou seja, ele abriu guerra
contra o poder do judiciário dos Estados Unidos. Essa guerra que está sendo aberta, para o nosso ouvinte entender o que, que isso acaba estabelecendo, até esse momento, o governo, por exemplo, não pôde provar nem citar nenhum ato de terrorismo cometido em solo norte-americano por nenhuma pessoa desses 7 países que estão sendo afetados no decreto, nesse momento, nesse contexto. Então, realmente fica muito difícil sustentar esse veto que ele está tentando manter. Tem essa alegação de inconstitucionalidade sobre o veto, mas é uma guerra que está sendo travada ali entre o executivo e o judiciário. E ele, como chefe do executivo, é soberano, né, nisso. Porém, os Estados Unidos têm todo um mecanismo de instituições para travar determinados rompantes de poderes. Quando um poder tem um rompante que possa ser algo muito estridente, que possa ser algo muito que venha a atacar a Constituição, eles têm travas constitucionais que podem reprimir isso. Hoje, a Suprema Corte dos Estados Unidos tem 4 juízes que são considerados progressistas, 4 considerados conservadores, um lugar vago, que foi aquele que o Barack Obama tentou fazer uma indicação. Os republicanos bloquearam o candidato que ia ser indicado pelo Barack Obama, e agora os republicanos estão tentando fazer ali umas mudanças no Senado para que os democratas não possam bloquear um candidato indicado por Donald Trump, que seria um candidato conservador. Ou seja, toda a corte tende a pender, então, ficar com maioria conservadora. E essa disputa do veto que a gente está falando tende a ir para a Suprema Corte, que tenderá a ser com maioria conservadora. Por isso, Donald Trump, ao fim e ao cabo, essa batalha indo para a Suprema Corte tende a dar vitória a Trump, ele indicando esse quinto nome aí que vai desempatar a questão. O que que isso causa? Uma guerra institucional. Estamos falando algo que aqui no Brasil a gente vem vendo, inclusive no último ano, né? Entre executivo e poder judiciário. É muito ruim. É ruim para você falar dentro do país, quando as instituições, os poderes não respeitam seus espaços. Você está falando de uma instabilidade que a população sente. Bom, nós brasileiros sabemos o que é isso. Mais ou menos o que eles estão sentindo nesse momento é o que a gente vem sentindo no último ano. Quando você não sabe que poder prevalece ou que espaço é de qual poder, quando que uma decisão vai ser válida ou não, será que o que o Senado decidiu, o Judiciário vai lá e vai anular, será que o que o Executivo determinou, o Legislativo vai respeitar? É mais ou menos isso que está acontecendo agora nos Estados Unidos. Concorda, Augusto? Eu acho que de todos os péssimos negócios que o Trump anda fazendo, esse foi o pior. Você entrar num confronto aberto contra a justiça americana, aí você está encarando uma parada dura. Por esses motivos aí que a Ellen mencionou, ali as instituições funcionam. Quando Clinton teve aquela história com a estagiária, era o equivalente a promotor público, ele quase derrubou o Clinton, por muito pouco. Ele escapou e permaneceu na presidência. Agora é o seguinte, se a justiça decidir que é inconstitucional, ponto final, não se fala mais nisso. É impossível a qualquer pessoa dobrar o judiciário americano. Agora, temos um presidente recém-saído de uma eleição que partiu o país ao meio com uma ligeira desvantagem para o presidente eleito, como mostra a diferença de votos em favor da Hillary Clinton. Ele está comprando muitas brigas ao mesmo tempo. Se ele tropeça numa briga feia com o judiciário, aí sim ele terá um problema maior do que teria se enfrentasse o Congresso ou qualquer outra instituição. E nessa de comprar briga com muita gente, né, Paulinho? Ele acabou perdendo alguns amigos. Ele já não tem muitos amigos assim no showbiz. E perdeu mais um. Ninguém quer, né? Nunca ninguém quer falar que é amigo do Trump, principalmente nas redes sociais. E a gente tinha contado um caso aqui que aconteceu antes da gente sair de férias, do Kanye West, que foi um dos únicos artistas pop, assim, super pops, dizerem que, enfim, estavam abertos para diálogo com o Trump. Inclusive, ele foi se encontrar com o Trump na Trump Tower. A gente não sabe o que é que eles conversaram, mas eles foram até, posaram para foto juntos lá embaixo.
parecia que ia rolar, tipo, uma amizade, né? O Kanye já é um cara meio polêmico no mundo do entretenimento, ninguém gosta muito dele, ele é um pouco estranho. Inclusive, ele já até disse que ele quer ser presidente dos Estados Unidos. Mas, de qualquer forma, todo mundo, assim, achou que era do perfil do Kanye ser do contra e ser brother do Trump. Mas, eis que segunda-feira, ele deletou esses tweets sobre Donald Trump. Foram todos apagados. Se vocês quiserem ler os tweets que ele fez, estão lá no meu blog jp.com.br/paulacarvalho, porque eu tinha dado print. Ele deletou esses tweets. Parece que não quer mais amizade com Donald Trump. É isso que especulam aí os especialistas em fofoca. E muita gente acredita que ele possa até declarar guerra a Trump. Porque o Kanye não tem... ele não é muito fofo, digamos assim, né? Então pode ser que ele, enfim, fale alguma coisinha pro Trump nas redes sociais aí no Twitter. Não é mais amigo, perdeu esse amigo, Donald Trump, Kanye West. E a gente fica na dúvida por quê. Dizem que é exatamente por causa desses decretos. Agora, ele ainda não falou nada, o Kanye. Mas ele não é de ficar quieto. Então, provavelmente, em breve, saberemos por que acabou essa amizade Donald Trump e Kanye West. E outra pessoa que se pronunciou a respeito desse decreto do Trump foi a Cheryl Bone Isaacs, que é a presidente da Academia de Artes e Ciências Cinematográficas. Na segunda, a gente teve um almoço dos indicados ao Oscar. Então, todo mundo estava lá. Ryan Gosling, Emma Stone, Isabelle Huppert, que é a atriz francesa indicada por Elle, Viggo Mortensen, quer dizer, todo mundo não, né? Porque o Ashtar Farhadi, que é o diretor iraniano do filme O Apartamento, que concorre esse ano ao Oscar de Melhor Filme Estrangeiro, ele não estava e não estará na premiação do Oscar. Tudo por causa aí desse decreto que impede a entrada de cidadãos de 7 países de maioria muçulmana. Então, quer dizer, teremos ausência de algumas pessoas na cerimônia do Oscar, e isso foi lembrado pela presidente da academia, que fez um discurso muito legal e falou assim: olha, estamos aqui para apoiar os artistas do mundo, estamos aqui para encarar aqueles que tentam limitar a nossa liberdade de expressão e para dar apoio a um princípio fundamental que todos os artistas criativos ao redor do mundo estão conectados por um vínculo inquebrável e mais poderoso que a nacionalidade e a política. E assim como o nosso trabalho não para em fronteiras, as fronteiras não devem ser permitidas e parar qualquer um de nós. Então, foi super aplaudida, enfim. Então, já sabemos a posição da academia. Não é Donald Trump. Não vai ser fácil, hein? Eu acho que o Trump... Eu pressentia, né? Que ele intuía que ele fosse perseguir alguns caminhos perigosos, mas não tão rapidamente. Olha o que já aconteceu. Ele assumiu outro dia. Verdade. Já aconteceu mais uma confusão atrás da outra. Como é que você vai fazer? Os juízes da Suprema Corte, que são conservadores, como lembrou a Ellen, eles são conservadores, mas muito à esquerda do Trump. Muito à esquerda. Tem, né? Isso também, é. Esse problema, eles não vão isso, tão longe. Não vão tão longe. São conservadores. Claro, você vai falar aborto, tá bom. Não vem com essa. Não pode entrar estrangeiro. Então, não poderia entrar, por exemplo, o cara que foi governador da Califórnia, né? Artista. Como? Schwarzenegger. Era... Bom, não, a academia não ia nem ser composta, né? Você pegar os grandes atores ali. Exatamente. Não tem Natalie Portman. Não, não tinha nada. A grande maioria. Mila Kunis, nada. Natalie Portman. Todas elas, a grande maioria. Algumas nem nascidas. Agora, é um surto que afeta o homem mais poderoso do mundo. É isso aí que é temível, né? Mas eu acho que passa. Perfeito. Vamos dar uma respirada, tomar um Negroni e já a gente volta a 10 horas e 55 minutos. Passa, por favor, o Aperol. Esta Maria Beltrão, da Globo News, não vai mais apresentar a transmissão do Oscar em 26 de fevereiro, agora 26 próxima. Ela está afastada da emissora e do programa que ela comanda na emissora, o Estúdio I. Por ordem médica, né, Vini? Por ordem médica, ela anunciou que está se afastando por este mês. No tweet em que ela publicou, ela diz ter um agradecimento eterno à Rede Globo e também à Globo News, ao diretor Ali Kamel, com quem ela conversou e permitiu este afastamento dela, que segundo o Arthur Chechel, que é um jornalista que trabalha com ela no Estúdio I e que também participa do Oscar, né, fazendo os comentários, foi uma chamada ali meio que dura do médico com ela, falando assim, ó, você precisa sair agora, né, porque isso já vem de algum tempo.
Então não teve como adiar. A Maria Beltrão, que está à frente do Oscar desde 2006, apresentando a premiação, este ano será substituída por alguém que a gente ainda não sabe, né? Porque a Globo ainda não divulgou quem será a substituta. Mas o maior desfalque do Oscar este ano não é a Maria Beltrão, e sim a Glória Pires, né? Exato, isso que eu queria perguntar. Exatamente, Augusto. Ai, foi tão legal, né? Não sei por que a Globo não quis que a Glória Pires continuasse com seus maravilhosos comentários. Maldade. A crítica sobre mais sincera que eu não vi. Muito não vi, sincera, prefiro não comentar. Não sou capaz de opinar, não assisti. Não tenho opinião, né? Já. Exatamente. E quem vai substituir a Glória Pires este ano será o Miguel Falabella. Ator, diretor, Miguel Falabella, que vai aí junto com o Arthur Chechel e com esta apresentadora ou apresentador que a gente ainda não sabe, serão aí a equipe da Globo no Oscar 2017. Agora, me ajuda aí, né, Globo? Porque eles não vão transmitir a premiação ao vivo. Não, isso aí é ridículo, não é bom. Não vão, porque é no mesmo dia do carnaval. E daí? Comprou, tem que transmitir quando? Então eles vão transmitir no dia seguinte ao Oscar. Quem é que vai ver no dia seguinte? Com todo mundo já sabendo quem ganhou, né? É só pra outra pessoa não transmitir, sabe? Eu acho que poderia fazer a transmissão na Globo News. E na Globo fazer uma matéria especial, uma reportagem, né, um compacto. Sim. Agora vai ficar meio estranho realmente, porque todo mundo já vai saber o que aconteceu, né? É, vai saber, porque é o fim dos tempos isso aí. O cara compra o direito de transmissão e não transmite a maior festa do cinema. Quer dizer, quem gosta de cinema se danou, quer dizer, vai pra TV a cabo, né? É isso. Ou vai ver pela internet, ok, vai dar o seu jeitinho. De alguma forma vai ver. Mas, poxa, é um canal aberto. Vai lá, compra o direito de transmissão e não transmite o Oscar? Ah, por falar nisso, já comecei minha maratona do Oscar. É, Estrelas Além do Tempo é um ótimo filme. Agora, Manchester à Beira-Mar é horrível. Pelo amor de Deus. Eu perdi 2 horas da minha vida com esse filme. Vinícius. Vai assistir La La Land pra você voltar mais docinho, amor. É. Ai, tá. A gente vai te bombardear agora, Vinícius, no intervalo. 11 horas e 1 minuto. Vozinha de bichinha. Cadê de Garpícoli, hein? É. Tá camado hoje, mas a gente continua aqui tocando o Morning Show nessa terça-feira, 7 de fevereiro. Olha só, a indicação de Alexandre de Moraes ao Supremo Tribunal Federal nos deu a ideia de falar sobre o universo dos carecas, né? Esse universo cheio de mistérios. E aí, Paulinho, o que os tuiteiros estão dizendo na interação com a nossa hashtag TôCarecaDeSaber? Olha, o trouxa, adorei esse nome, trouxa. Hashtag TôCarecaDeSaber, que Stranger Things é a melhor série que já existiu em toda a história das séries do universo inteiro. Uhum. Lembrando, hein, que a segunda temporada está confirmada para outubro. O bispo pedir mais cedo disse hashtag TôCarecaDeSaber que quando a internet cai e demora a voltar é a vida dando aquela chance para lavar aquela louça empilhada na pia. Sempre bom, né? E a gente estendeu essa ode aos carecas à interação com os ouvintes pelo WhatsApp, que mandaram aqui mensagens em vídeo pra gente, não sei, dando dicas para combater a calvície, respondendo se é dos carecas que elas gostam mais. Vamos ver, vamos conferir. Pessoal do Morning Show, tudo bem? Sou o Juliano de Araraquara, sou carteiro, tô na correria aqui ouvindo vocês. Olha. E queria mandar um abraço pro meu gerente do correio aqui, o André, o Cachaça, que ele é careca, meu. Se elas gostam mais deles, eu não sei, entendeu? Mas eu me garanto com meus cabelos quase grisalhos. Fica a dica. 36 anos, mas cabelos grisalhos. Pra quem gosta do grisalho, é nada, tô brincando. Eu tenho namorada e tá tudo bem, viu? Meu relacionamento. Um abraço. Uma praça. Bom dia. Não gostar de careca, eu acho normal. Mas falar que gosta mais de um cara de bigode do que de um cara careca, é um puta mau gosto, hein, meu? Abraço a todos. Renato de Osasco. Bom dia, pessoal do Morning. Meu nome é Danilo, falo aqui de São Paulo. É uma receita infalível para calvície que minha avó sempre falou era passar leite materno onde você estava perdendo o cabelo. Isso aí, leite materno, e tinha que ser de mãe de menino, né? É, segundo a minha avó, era infalível essa receita. Eu tô ficando um pouquinho, mas ainda não tive coragem de arriscar. Valeu, bom dia.
Nossa, gente, o segundo cê, ouvinte cê mandou uma indireta. Foi pra mim, lá, hein, é porque eu falei no ar, você, que eu não gosto de careca, gosto de homem de bigode. Eu gosto mesmo, o apelido do meu marido é bigode, e é isso aí, vocês vão ter que aceitar. Eu agora, gosto de um bigodão. É, Paulinha com bigode, eu com grisalho, vai fazer então, o quê? Agora o primeiro lá que falou que era grisalho, tava com chapéu, não deu pra ver nada, não, não sei não. E ele tem cara de careca, hein? Ele tem cara de que era careca. Parecia, também achei, parecia mesmo. Sei não. Parecia. Pensa com carinho aí, Vini, pra quem você vai dar o prêmio, tá? Ai, meu Deus. Vai pensando. É uma decisão Bom, difícil. Bom, 11 horas e 10 minutos, a gente vai girar o assunto. É, negra, pobre e aluna de escola pública, Bruna Sena Reis, de 17 anos, passou em primeiro lugar no vestibular para a Faculdade de Medicina da USP de Ribeirão Preto, no interior paulista. Essa notícia foi muito compartilhada ontem nas redes sociais. Conta mais pra gente sobre essa garota, Helen. Tá, vamos lá. A Bruna, ela tem 17 anos, ela passou num vestibular que tem só 75,58 pessoas disputando ali para cada vaga esse vestibular. Muito de mais difícil do que entrar para o Supremo Tribunal Federal. Gente, é mais difícil do que entrar para a bancada do Morning. Vocês não sabem o que chega de currículo aqui, é mais difícil do que chegar aqui nessa bancada. Ela entrou para esse vestibular e ela estudou em escola pública a vida toda e ficou em primeiro lugar, nessa disputa. Ela vem de uma família que é pobre, como você falou, fazia durante o dia, ela estudava lá na escola pública, aí de noite ela ia para um cursinho popular, que é o PET Medicina, que é uma iniciativa de voluntários, né? São estudantes de medicina da USP que dão aulas voluntariamente para os alunos se prepararem para o vestibular. E ela disse que chegou a fazer Enem, mas não foi muito bem no Enem, porque ela estava focada em fazer a FUVEST, então ela não quis recorrer com notas do Enem para a FUVEST. Foi nesse foco mesmo. Primeira questão, embora o que eu vou dizer aqui para o jornalista e sobretudo para repórter, porque eu antes de mais nada sou repórter, a minha essência de repórter, é um pouco contraditório o que eu vou dizer aqui. Bom repórter sabe e gosta de boas histórias, e uma história dessa sempre é muito tentadora. Por outro lado, eu acho tentadora e perigosa, porque uma história da Bruna leva as pessoas às vezes a acharem que isso é tipo, ai, que legal, tá vendo? Olha só, então, o que a Bruna chegou lá, e aí qualquer um chega lá. E na verdade, assim, a Bruna é uma exceção, né, gente? Porque tem muita gente querendo chegar lá. A Bruna, ela é a exceção da exceção. Ela é uma menina que ela fez o primeiro vestibular. É o primeiro vestibular que ela chega e passa. Quantos passam no primeiro, assim, né? Ela passou uma vida dedicada, estudando, sendo super esforçada. Mas ela é excepcional. Ela é um caso excepcional. Não dá pra acreditar nisso. Eu tenho vários... Isso virou notícia, né? Por isso virou notícia. Então, assim, muito cuidado. A gente tem que ter muito cuidado com essas trajetórias do herói, com esses casos de vitória, de dizer, tá vendo? É só querer que você chega, que não é isso, né? Porque não é assim. Tem muita gente que quer, tem muita gente que batalha, mas que vai ralar muito e às vezes não vai chegar, né? Eu tenho muitos, muitos alunos se esforçando muito e que nem sempre conseguem. E não é porque não se esforçam. Se esforçam também, mas é porque há muitas coisas ali na engrenagem que dificultam a sua chegada. Então, a gente tem que ter muito cuidado quando a gente tem uma trajetória dessa de herói, pra não vender um peixe de que você chega lá. Tem um filme que eu gosto muito que se chama No, né, que é um filme chileno, acho que ele é chileno. É do Lain, é o mesmo diretor de Jack. Isso. É o mesmo diretor. Aliás, eu me decepcionei um pouco com o Jack. Consegui ver ontem do começo ao fim, sem nenhuma interferência desagradável. Também. E me decepcionei um pouco com o Jack. Tem um filme muito interessante do No, e um dos diálogos do No, ele fala isso, né? Que é, qual é a grande sensação do capitalismo, né? É vender que qualquer um pode chegar lá. Mas você fica acreditando no qualquer um, que você pode ser aquele qualquer um. Mas quando que você vai tirar aquele bilhete premiado, né? Não é qualquer um, você não, nem sempre vai ser o sorteado. Então é isso. E aí, o que aconteceu por trás dessa trajetória da Bruna, que é muito legal, que é muito compartilhada. Parabéns, Bruna, merece, é uma batalha. Mas é a gente lembrar que tem N outras pessoas tentando nessa batalha e que tá cada vez mais difícil esse funil. Porque diminuem as bolsas, diminui o FIES, é muito mais difícil chegar. Então, cuidado quando a gente vende essa trajetória da Bruna, né? Que é uma trajetória sofrida, bonita, batalhada, de uma família que tem toda uma família que trabalha
trabalhou pra Bruna chegar até lá, porque a gente viu, o Joseval fechou o Jornal da Manhã contando isso, né? De uma mãe que cresceu dizendo pra ela, dando livros, de os amigos, os vizinhos, dizendo, você merece ser grande, você merece crescer. Quer dizer, ela teve todo um incentivo. Quantos têm esse incentivo? Né? Então, tudo mais, cuidado quando a gente tem essa trajetória pra não acreditar, às vezes, em coisas e que a, são meio... A Bruna comemorou essa aprovação com uma frase provocativa. A casa grande surta quando a senzala vira médica. Augusto, no Brasil de 2017, o que essa frase tem de verdade e tem de exagero, se é que tem algo de exagero? Que autópsia podemos fazer dessa afirmação? Eu acho que é exagerada a frase e vou dizer por quê. Eu acho que primeiro nenhum cliente vai se recusar a ser atendido pela doutora Bruna, ponto um. Segundo, a generalização casa grande é um pouco injusta com tanta gente que briga ao lado das vítimas do preconceito, que não são poucas. Aliás, a maioria. É natural que isso aconteça, é natural. A gente tem de compreender que o Brasil... Ele era um país ainda escravocrata há 129 anos. Outro dia. Claro que existe preconceito, mas o preconceito, a raiz dele é a pobreza. O mesmo preconceito que sofre o negro, sofre o pobre. E o negro pobre também sofre isso. Quanto aos bem-sucedidos, é verdade. Pelé é o brasileiro mais bem-sucedido no mundo. Né? E é negro, são exceções. A Miss Brasil é negra. Eu acho que já há uma consciência adotada com muita convicção por grande parte dos brasileiros de que existe preconceito e tem que ser combatido fortemente. Né? Então, a Casa Grande, quem é que faz parte dela? A gente faz, nós aqui estamos na Casa Grande. Essa generalização acho que é um pouco injusta. Também com os que estão absolutamente solidários com a luta dela. Agora, o que é que está por trás da trajetória da Bruna também? A grande safadeza feita aí sim pela senzala, que foi a destruição do ensino público. E ela foi aluna do ensino público. Deve ter cursado boas escolas, que existem, apesar de tudo. Se o ensino público fosse bom, as Brunas seriam muito menos, né? O bloco das Brunas seria muito menos numeroso. Me permite, Augusto, só discordar de você em um ponto, que é o seguinte. Quando ela faz essa afirmativa, e eu imagino que na trajetória dela ela tenha muitos motivos para fazer essa afirmativa, tem duas questões nessa frase que a gente tem que entender. Tem uma que é a questão demagoga, que há uma militância ali, sobretudo o PT usou muito dessa frase para fazer justificativas e incitar a militância, que eu acho que é nojenta, né? O PT gosta muito de usar essa frase, porque a Casa Grande pira quando a senzala chega na... Que foi uma justificativa do PT que eu acho que é nojenta. E isso eu acho que a gente tem que descartar. Mas existe uma outra que eu acho que é real, e eu quero até relatar um fato que eu vi recentemente. Recentemente, uma amiga foi aprovada no vestibular de direito de uma faculdade pública e a família ficou super feliz. Blá, blá, blá. E a empregada desta amiga também foi aprovada no mesmo ano no vestibular de direito de uma faculdade privada, empregada negra. E aí várias piadas surgiram na família, né? Olha, você podia fazer um escritório de direito com a empregada, então, preto no branco. Olha só, você e a empregada passaram no vestibular. Gente, parabéns, né? Que legal, agora você e a empregada vão entrar no vestibular, na faculdade juntas. Que eram piadas, mas não eram piadas. Revelavam muito algo que está, sim, na cultura e na natureza do brasileiro, que é uma sociedade de castas. O brasileiro ainda vive muito uma sociedade de castas, em que ainda é muito difícil engolir que patrão e empregada irão juntos para a faculdade. Infelizmente, eu acho que quando a Bruna faz esse desabafo, há uma realidade no desabafo da Bruna. Não a realidade que o PT prega, e aquela coisa que o PT fala ainda de sindicalismo, e que divide, e que... Aquilo não, acho que não é aquela demagogia. Mas há uma divisão de castas que é muito mais interior e muito mais difícil de a gente reconhecer, que é essa, que é aquele momento em que você conflita realmente assim, em que passa a patroa e a
empregada no vestibular e que as duas se olham, que as duas vão para a faculdade e que isso é muito mais difícil de você encarar e que gera, assim, uma cisânia. Eu ainda enxergo isso na nossa sociedade e acho que quando a Bruna fala isso, ela talvez tenha na trajetória dela motivos para sentir isso. Então, deve ter ali muita coisa que se carrega e que a gente não pode deixar de reconhecer. De qualquer maneira, toda generalização é um erro, inclusive esta que eu estou fazendo. Dá tempo de contar claro. Do Pelé? Claro. Curtinha, vamos lá, Augusto. Sem querer abrandar a gravidade do assunto. Essa é sensacional. O Pelé, ele foi cobrir com a equipe da Bandeirantes, foi cobrir a Copa do México em 86, se não me engano. 85. Não, de 70. 80? 86. Não, 86. 85 não teve Copa. Aí ele chegou, por causa do fuso horário, chegou mais ou menos 3 da manhã, Cidade do México. E o Pelé, como sabemos, como não sabem alguns, é priápico, né? O Pelé, ele gosta de encontrar uma mulher onde passa, ele ia, pelo menos, atrás de uma mulher. Aí ele chegou e acordou o companheiro de equipe lá e falou assim: escuta, você conhece alguma mulher aqui na Cidade do México? O cara falou assim: pô, Pelé, uma hora dessa, são 3 da manhã, ele tá chegando. Ele falou: sim, mas você conhece alguém? Ele falou: eu não conheço, uma prima minha disse que tinha uma amiga e deu o telefone dela, mas eu nem liguei, não sei quem é. Ele falou: dá o telefone. Sim, aí sim. O Elia Júnior, que era o companheiro de guarda, disse assim: o que você vai dizer para ela? Vou dizer que eu sou o Pelé. Pronto. O Pelé, num telefonema, você acha que ela não ia saber quem era? A mexicana? E vocês acham que ela não ficou com o Pelé? Eu acho que óbvio, ficou. Óbvio. Isso sim é ser conhecido. Você chega e fala: eu sou o Arcon. Fala: tá bom, tum, desliga. Mas eu sou priápico também. Fica a informação. 11 horas e 22 minutos. 11 horas e 25, seguindo aqui com o Morning Show. Hoje a Netflix de você gosta muito da Netflix, né, Paulinha? É, claro, tem várias séries. Hoje ela tem série, eu gosto. Gosto da HBO também, Fox, adoro vocês, todos também. Os canais. E tem novidade, a gente acompanhou, certo? Então, teve um painel especial e também uma coletiva com o Reed Hastings, que é o CEO e fundador da Netflix. E a Amanda acabou de voltar, tá acontecendo em São Paulo, aqui no Unique. Terminou, a Amanda veio correndo contar pra gente as novidades. Amanda, quer dizer que tem mais uma produção nacional Netflix vindo por aí? Mais uma produção nacional depois de 3%, que a gente já falou bastante sobre aqui, que vejo a Paulinha, que é fã de 3%, o pessoal do elenco. Acho que é a aqui. Única, né, Paulinha? Não, a não série... Não é. A Amanda não, tem resultados é. Da série. Pois parece é. Que foi uma série não, foi boa, legal. O pessoal gostou dos resultados, apesar que a Netflix não divulga números, não é isso, Amanda? Não divulga números de jeito nenhum. O Reed Hastings, esse que nós vemos, quem tá acompanhando no streaming na tela, deixou bem claro que eles não vão divulgar. Não tá no plano, nos planos deles. Mas, no entanto, ele disse que a renovação para a segunda temporada não foi só por causa do público brasileiro. Ele disse que é um grande sucesso aqui no Brasil, sim, 3%, óbvio. Mas que na Europa também e nos Estados Unidos. Olha só que beleza. É, no mercado mundial, que legal. É, e ele disse que muito do sucesso tem a ver com a história humana, dos conflitos e tudo mais do que a ficção científica. Então, estamos em alta com o chefe, digamos assim. E aí decidiram fazer mais uma produção mais brasileira. Mais uma produção, chama Samantha. Eles nunca tinham falado sobre essa série até então. Vamos lá, vamos ver se vocês conseguem me acompanhar, hein? É uma criança, ele disse que acompanha, vai ser uma atriz mirim. Acompanha a vida dessa menina no Brasil. Não disse em que lugar, se é Rio de Janeiro, se é São Paulo, Minas, sei lá. E o que acontece com só ela? Só espero que não seja em Vitória. É, talvez no momento um pouco atual. Mais violenta, é. Né, se for o caso. Mas é uma comédia, viu, Arcon? É, então vai eu ser... acho que não vai rolar. Ah, então deve ser em Brasília. Então, talvez, vamos ver. O que acontece com ela? Ela casa com um jogador de futebol, muito famoso, só que ele passou 10 anos da vida dele preso. E ele acaba de sair da prisão e tá tentando se readaptar à vida. E ele disse que essa adaptação dos dois, essa convivência dos dois vai ser muito engraçada. Então, sei lá, eu não sei vocês, mas pra mim, Bruna Marquezine tem que interpretar. Ah, eu pensei na Kéfera e o goleiro Bruno, né? Olha, meu Deus! Todo mundo pensou no goleiro Bruno. Todo mundo que nessa tava hora, ali. Goleiro é a história do goleiro Bruno. Olha, é possível. Por ser comédia, a Kéfera, por que não? Não, eu gosto da Kéfera, gente. Não me matem, mas...
Não, não dá pra saber. O que ficou claro, então, é que a gente vai ter primeiro uma atriz mirim nessa série Samantha, nova produção brasileira da Netflix. Então, começa com uma atriz mirim, a gente vai acompanhar a vida dela um pouco mais pra frente. Já mais velha, ela vai se casar com esse jogador de futebol que estava preso há 10 anos. A gente não sabe por que crime. Enfim, fica a dúvida. Pois é, a gente não datas sabe nenhuma, nada, né? Que a Netflix data, adora deixar a gente esperando. Nem diretor, nem ator, nem casting. Não temos mais nenhuma informação sobre isso. Tá vendo, da pena? Essa informação da Amanda é boa. Ela não entregou toda a série. É isso que eu falo, velho. Fica o gostinho de ver. Nada. Né? Ai, como vocês são chatos, brasileiros. Meu, são chatos. E só fazendo uma observação aqui, eu tô brincando com 3%. Eu vi o primeiro episódio, gostei, mas é que foi meio criticada, né? Olha, não foi inteiramente criticada. Muitos sites especializados gringos, IndieWire, até o braço de entretenimento do Mashable, fizeram críticas positivas a 3%, considerando que foi uma produção de baixo orçamento, eu acho que eles conseguiram um ótimo resultado. A gente já falou sobre 3% e tantas outras séries no nosso podcast. Você que gosta de séries, a Jovem Pan tem um podcast semanal, que é o Direto do Sofá. 40 minutos falando de séries. Tem todas. HBO, Game of Thrones, Westworld, todas as séries. Essa semana a gente grava sobre Santa Clarita Diet, que é a série da Drew Barrymore, que estreou na Netflix na última sexta. A gente já assistiu inteira, né, Amanda? Sim, demos boas risadas com a Drew Barrymore. E a gente também vai falar o que é que a gente achou de Desventuras em Série, que até a gente teve a presença do Astro de Desventuras em Séries aqui no nosso programa. E a gente vai falar o que é que a gente achou. A gente já conseguiu também fazer a maratona e terminar. Então, procure aí no seu player de podcast, o Direto do Sofá, o podcast da Pan. E a gente tem um site também, que é o jp.com.br/Direto do Sofá. Só com novidades de séries, hein, gente? Hashtag partiu. Fechado. Tá terminando aqui. Vamos fechar a lojinha. Amanda Garcia, muito obrigado pela participação hoje aqui. Eu que agradeço. Vinícius, vencedor. O vencedor de hoje, vamos lá para o vencedor de hoje, sorteio, Juliano de Araraquara. Fechado, melhoras ao Edgar, amanhã ele deve estar aqui conosco, até amanhã. Tem prêmio no Twitter, gente, pelo amor de Deus. Elvana ganhou aqui no Twitter, tá? Camiseta do Morning. Fechado. Tchau, até amanhã. Olha aí, você que tá no canal oficial do Morning Show, pode se inscrever por aqui, ó. Esse é o caminho. Assim você recebe todas as notícias a toda hora, também pelo YouTube do Morning Show. Vai lá, ó.